Mas o Vitória cerca. Chega na base do toque de bola, Figueiredo. Pro Levi, a chance é boa. Tá na rede. Gol! Levi encheu o pé. Uma bomba pro gol. Colocação. Essa classificação de momento do Campeonato Baiano. Aí o Eduardo. Boa passagem do Levi. Olha o Levi, boa jogada, derrubado e é pênalti. Penalidade máxima. A jogada do Levi fez o corte pro meio. É, pênalti bem marcado, né? Não tem o que falar, dá pra ver claro na imagem, né?